Olá pessoal, vamos fazer mais esta pintura naif com cores fortes e vibrantes. Vamos retratar um pedacinho do Nordeste brasileiro. Pintaremos poucos elementos, deixando a expressão por conta da alegria das cores. Passamos por uma grande pandemia e como chegamos ao final, vamos colorir a nossa vida e seguir em frente, sempre em frente, e vencedores pela graça de Deus nosso Senhor. Então vamos lá. Quem ainda não se inscreveu no canal, inscreva-se, curta, compartilhe e comente. Sou Filó Camargo, artista plástica, professora de artes plásticas e artesanato. Assista o vídeo todo ou em capítulos. Boa aula! Misture branco de titânio com uma pitadinha de azul da Prússia e pinte o céu. Use um pincel chato macio no tamanho 14 ou 16. Hidrate sempre o pincel na água, tirando o excesso em um paninho. Use o pincel apenas úmido. Se preferir, use gel matizador. Se você preferir usar tintas a óleo, é só substituir as cores e usar solvente e secante de cobalto. Use amarelo de cádmio e pinte o sol. Use o mesmo pincel. Acrescente um pouco de branco ao amarelo de cádmio e pinte a linha sinuosa do horizonte. Continue acrescentando o amarelo ocre, fazendo um tom de degradê na mistura de cor, passando de um tom para o outro. Vai pintando bem devagar, com bastante calma. Se errar, não se importe, pinte novamente por cima. A tinta acrílica nos dá essa facilidade. Use o pincel número 12, chato e macio, para desviar com mais facilidade do desenho.
Agora é a hora de acrescentar o amarelo ocre. Vai esfumaçando e unindo as duas cores. Pinte todo este plano. Termine com batidinhas. Misture verde inglês número 5 com um pouquinho de amarelo de cádmio e também um pouquinho de branco de titânio e pinte o monte seguinte e depois o outro e o outro. No final do monte, você une a cor com o verde Vessier e termina até o fim do mesmo monte. Dê batidinhas para unir as cores, subindo a cor escura e descendo a cor clara. Treine bastante, dê as batidinhas para lá e para cá.
Misture verde VCE com um pouquinho de branco de titânio e pinte o cacto maior. Use o pincel número 12. Misture branco com um pouquinho de verde inglês e faça os brincos, separando uma parte da outra. Use o pincel de filetes número 0. Use a tinta um pouco mais diluída para deslizar melhor o pincel. Retoque os riscos para que fiquem com uma boa cobertura. Agora faça o mesmo usando verde VCE. Pinte no entremeio das cores claras, formando os gomos. Se preferir, use o pincel de filete número 0.
Vamos pintar agora os outros cactos. Os mais escuros, use verde VCE puro. E nos mais claros, faça outros tons, misturando verde inglês com branco ou verde inglês com uma pitadinha de verde VCE. Pinte as sépalas usando verde VCE e branco, com o pincel número 6 ou 8, chato e macio. Pinte o lado de baixo com verde VCE puro, depois venha com o branco de cima para baixo e encontre com o verde VCE, unindo as cores em degradê, esfumaçando.
Pinte os espinhos misturando verde Bessier com sombra queimada, deixando o tom mais escuro. Dilua bem a tinta. Faça vários espinhos. Depois faça também espinhos na cor branca. Depois de pintar todos os cactos, vamos pintar as flores. Misture magenta com uma pitadinha de sombra queimada e marque as áreas de sombra. Quem não tem muita habilidade com o desenho e a pintura, para não perder o risco. Depois preencha a pétala com magenta e ilumine com branco, usando o pincel ainda sujo. Com a tinta magenta, vá mesclando as cores, pintando as áreas mais escuras, que são as áreas de sombra, e as partes mais iluminadas, acrescentando branco de titânio. Use o pincel número 12 ou número 6, depende do pincel que você se adaptar melhor. Observe nesta parte como deve ficar cada pétala e preste atenção nesta seguinte. Preencha toda a pétala com magenta e depois venha de cima para baixo com a tinta ainda úmida, iluminando com branco de titânio, misturando as cores em degradê. Infelizmente, perdi uma parte do vídeo, mas creio que isto não irá atrapalhar. Um pouco mais para frente, mostrarei como fiz as dobrinhas. Então, vamos continuar preenchendo as pétalas que ainda faltam.
Para fazer as dobrinhas, pegue o pincel, puxe a tinta alinhando o mesmo e encaixe na ponta da pétala, vai apertando e puxando ao mesmo tempo. Encaixa, aperta e puxa, decolando o pincel. Encaixa, aperta e puxa. De novo, encaixa, aperta e puxa, decolando o pincel e formando assim uma dobrinha em cada pétala, na que preferir. Se quiser, faça apenas em algumas pétalas ou em todas. Pinte as pétalas do botão do mesmo jeito que pintou as outras. Faça dobrinhas nestas pétalas também. Se for necessário, use pincel de filetes para acertar ou reforçar. Vamos fazer agora o miolo desta flor. Para isso, iremos usar amarelo de cádmio, branco de titânio e também um pouquinho de sombra queimada. Vá pintando, dando batidinhas com um pincel número 4 ou número 6. Se preferir, pode usar o pincel de filetes, que dá certo também. Vá pintando, dando batidinhas e mesclando. E depois faça bolinhas com o pincel de filetes. Vou pintar aqui apenas um caminho, usando o amarelo ocre e amarelo de cádmio. Simples assim.
Enfim, estamos terminando mais esta pintura. Que Deus ilumine todos nós, nos dando muita saúde, muita paz e muita força para continuar os nossos caminhos da nossa vida. Saudades dos que se foram, mas a luta continua. E vamos lá, firmes e fortes. Vamos à guerra, vamos à luta. Nossa vida é o nosso bem maior. Então vamos viver, vamos lutar com muito amor e muita fé. Beijo no coração de cada um. Até nossa próxima aula, nosso próximo vídeo. Tchau!